que o Senhor Jesus, Ele me libertou. Ele me redimiu. Ele pagou o preço dos meus pecados. É isso que Ele faz. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos libertar de toda injustiça, nos purificar de toda injustiça. Então, como é que avança o reino de Deus depois da redenção? Pela fé. Porque a gente vai viver no mesmo mundo, vai ter as mesmas guerras, vai ter as mesmas lutas, vai enfrentar os mesmos demônios, vai enfrentar as mesmas ansiedades, mas você pode fazer uma escolha. Como é que eu vou lutar contra isso? Eu vou lutar com as armas humanas ou eu vou crer no que a Bíblia está dizendo? Vilela, eu te falo, eu não sou perfeito, estou longe de ser, mas eu vivo o que eu creio. E Deus, Ele foi transformando a minha vida. Às vezes, eu ouço coisas sobre mim que eu falo, meu Deus, eu era desse jeito. Eu me lembro que um dia eu estava numa reunião com os meus pastores, né, e eu falei uma coisa, assim, tinha uma questão ali sobre posicionamentos, aí um dos pastores falou assim, Lamartine, mas a pastora bate e você assopra. Eu falei, como é que é? Não, a Lília bate, né, é dura, e você vem e assopra. Aí eu falei, não, sou eu que assopro? Que bênção. Nunca pensei na minha vida que eu ouvi isso. Eu sou o que assopro. Ou seja, Deus foi mudando a minha vida. Hoje eu sou um cara muito mais manso. Ainda tem meus rompantes e tal, mas o que eu quero dizer, o que mudou minha vida não foi uma religião. O que mudou minha vida é a fé num Deus que me ama, num Deus que tudo que Ele fala é verdade, e eu vivo por isso. Já passei momentos de silêncio, né? Nós tivemos alguns dias atrás, né, a Páscoa, né? E o que eu digo? O que é a Sexta-feira Santa? A Sexta-feira Santa é o dia da morte do Salvador. O que é o domingo de Páscoa? É o dia da ressurreição. Mas no meio dessas duas coisas, você tem o sábado de aleluia, que é o quê? É o sábado do silêncio. Quando parece que Deus estava em silêncio, que não estava fazendo nada. Mas Ele estava trabalhando lá. E quando chegou o domingo da ressurreição, a gente descobre que mesmo no silêncio, Deus continua operando. Então, se você pertence ao reino de Deus, você tem que buscar ao Senhor e dizer, Senhor, eu quero avançar, mas você não avança no reino de Deus se não for pela fé. Como é que Ele se manifesta numa nação? Ele se manifesta pela justiça. Nós estamos numa guerra. Nós estamos numa guerra política, Vilela. Direita contra esquerda, não temos? Temos. Isso, País todo dividido. E dos dois lados, por que as pessoas conseguem manter as suas posições? Porque tanto na direita quanto na esquerda existem coisas que têm que ser mudadas. Como é que Deus pode transformar a nação brasileira? Através de quem é parte do reino dele. Não basta ter conversa, não basta ter discurso, você tem que ter vida. Você tem que ser transformado por Deus para manifestar a justiça de Deus onde você estiver. Porque contra a verdade não existem argumentos. Os discípulos antes, eles eram judeus, eles eram pessoas que viviam de acordo com a lei. Mas quando eles viram a ressurreição de Cristo, eles perdiam a vida, podia fazer o que fosse, eles não iriam ser parados. Então quem vai vencer essa batalha no Brasil é o Senhor. E para que Ele vença, nós, como seus súditos e seus filhos, precisamos viver a verdade, viver a fé e ser diferentes. Porque se a gente odiar o outro lado, mesmo que o outro lado, na nossa concepção, estiver completamente errado, nós seremos iguais a eles. A única maneira do Brasil ser restaurado, e eu quero dizer para você que é cristão, né, que muitas vezes fica cheio de ódio pelas pessoas que pensam diferente, eu quero dizer para você que se você está desse jeito, você está debaixo da influência do império das trevas. Porque o reino de Deus, ele só se manifesta pela justiça de Deus e quando nós vivemos segundo a sua palavra. E como é que uma pessoa pode ser liberta? Ela é liberta quando ela nasce de novo. Ou seja, enquanto você fizer parte daquele império, você nunca vai ser livre. Mas como você
faz parte do novo reino quando você nasce de novo. Foi isso que Jesus falou para Nicodemos. Nicodemos, ele era parte do Sinédrio, um doutor da lei. E ele veio procurar Jesus durante a madrugada porque ele via que Jesus era diferente dele. Ele falou: mestre, é óbvio que tu és de Deus, porque as obras que o Senhor tem feito. Mas ele veio de noite, porque ele estava com medo dos judeus. É. Aí Jesus falou: olha, você sendo mestre em Israel, você não percebeu? Importa nascer de novo. Aí ele falou: mas como assim? Eu posso voltar para o ventre da minha mãe? Reencarnar? Ele falou: não. Se alguém não nascer da água e do Espírito, não pode ver o reino de Deus. Aí tem duas interpretações. A água é o nascimento da palavra. E o Espírito é o nascimento do convencimento do Espírito Santo. Aí está falando de um novo nascimento que vai introduzir o indivíduo agora nesse novo reino, onde você não tem mais Satanás como teu senhor, onde você não é escravo, mais livre. Mas a Bíblia ainda diz que nós temos as chaves do reino. As chaves para destravar as bênçãos do reino e usar as armas e os tesouros do reino de Deus para vencer o império das trevas. Então, não dá para servir dois senhores, Vilela. Eu estou dizendo isso porque tem muita gente hoje simpática ao evangelho, mas não quer dar o coração inteiro para Deus. Ó, essa área aqui não mexe não, isso aqui deixa comigo. A minha maneira de acreditar, de entender, é isso que vale. Então, Jesus disse: ninguém pode servir a dois senhores. Porque ou há de aborrecer um e amar o outro, ou se devotará a um e desprezar ao outro. O que Jesus está falando? Se você quiser continuar adorando, vivendo a vida que Satanás quer que você viva, você não vai ter Deus como seu Senhor. O diabo aceita a metade, tá? O diabo aceita o muro. Porque ele sabe que o muro é dele. Com Deus não tem meio termo. Ou você se entrega para ele e dizer: Senhor, eu digo para Deus todos os dias quando eu me levanto, eu falo: Senhor, tem tanta coisa na minha vida que precisa de mudança. Tem tanta coisa. Mas eu quero mudar. Eu quero te glorificar. Eu quero viver para o Senhor. Mas eu nunca vou dizer para o meu Deus: Senhor, esse pecadinho aqui, tudo bem. Outra pessoa peca muito mais. O que tem de eu fazer isso? Não. Se o Senhor está dizendo que isso te desagrada, Senhor, eu quero odiar isso na minha vida. Eu quero ser transformado. Eu sou uma pessoa quebrantada. Quebrantada, porque eu não fico olhando para ninguém para achar que eu sou melhor que o outro, ou para validar o meu erro no erro do outro. Então, se eu erro com alguém, né, a gente erra com as pessoas que a gente mais ama. Eu erro com a minha mulher, eu erro com a minha filha, que é o tesouro que eu tenho. Né? Eu me lembro que eu sou ainda sou aquele camarada italiano bravo, né? Se toca naquela... Se eu estou no dia ruim e tocou, eu vou explodir. Às vezes eu vou falar coisa que não devia, às vezes eu vou ficar bravo demais. Eu não fico ali defendendo a minha posição. Não, eu fiz isso porque de alguma maneira fui desonrado. Não, eu vou lá e me humilho, peço perdão. Eu me lembro que um dia eu fiquei bravo com meu neto, que eu amo demais, meu neto primogênito. A minha filha chegou para mim e falou para mim assim: pai, o Enzo tem adoração por você. Não fere o coração dele. Aquilo destruiu a minha vida. Aí eu liguei para ele e falei: filho, vamos sair para conversar? Chorei, falei: você perdoa, vô? Porque eu fui duro com ele numa briga que ele estava tendo com o segundo. E eu achei que ele estava sendo injusto com o menor e comecei a falar, e fui duro, firme com ele. Aí passei do limite, sabe? Quando eu pedi perdão para ele, ele chorou, me abraçou, falou: vovô, eu te amo também. Não tem jeito, Vilela. Só tem um jeito de você viver segundo o reino de Deus. Arrependimento. Errou, reconhece. Pede perdão. Pede ao Espírito Santo para você mudar. Porque sozinho a gente não vai vencer. Agora, quando você começa a calentar no coração justificativas, desculpas, você
está entregando o domínio da sua vida, do teu coração, das suas atitudes para o imperador das trevas, que é o diabo. Mas no arrependimento, no reconhecimento da verdade, existe misericórdia. Pedro perguntou para Jesus, mas quantas vezes eu devo perdoar? 7 vezes? Jesus falou 70 vezes 7. Sempre, sempre, não importa quem errou, não importa o que tenha sido feito, porque Jesus, de novo, ensinou a orar na oração do Pai Nosso. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Se eu quero o perdão de Deus, eu tenho que perdoar. É duro. Às vezes a pessoa fez uma coisa tão profunda que você não quer perdoar. Mas perdão não é um sentimento. Perdão é uma decisão. O sentimento você não tem controle, mas Deus tem. Pois Deus vem e cura o seu coração. Então, o reino Então, primeiro toma a decisão e depois deixa que Deus trabalhe. age como? Age como o quê? Como quem perdoa. Ah, tá. A pessoa olha para a pessoa e perdoa. Imagina Jesus na cruz. Aquelas pessoas que estavam lá, muitas delas tinham sido curadas. Muitas viram os milagres e estavam lá. Crucifica-o, crucifica-o. E o que ele fala para o Pai? Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Cara, quando a gente vive o Evangelho nesse nível, se todas as pessoas do Brasil que de fato se dizem cristãos estivessem fazendo isso, ia cair o poder das trevas. Ia cair, mas se a gente for lutar com as armas das trevas, quando Paulo fala as nossas armas não são carnais, não são humanas, mas são poderosas em Deus para destruir fortaleza, derrubando sofismas e levando todo pensamento contra Deus cativo à obediência de Cristo. Ele está dizendo, o caminho para a vitória contra o império das trevas é as armas do reino de Deus. Então, você, meu amado, minha amada, está em guerra. Mas a guerra que você está lutando não é contra a tua família, não é contra a tua mulher, contra a tua ex-mulher, não é contra ninguém dessas pessoas. Não é contra a direita nem a esquerda. É lógico que não... Ah, pastor, você é isentão. Eu fui até no... Eu fui lá no... Como é que chama? Ticaratica? Não, no Ticaratica, não, no outro lá, no Meirelles. Adorei. Ah, no Achismos? No Achismo. Não vale nada o Meirelles, você sabe? Não vale nada! Adorei, eu fui lá com medo. Maurício não vale nada! Fui lá com medo, eu falei, esses Por quê? Não, é tranquilo. Já esculacha com a gente. E aí, como foi? E aí, foi uma delícia, ele é muito Ele bacana, é muito gente inteligente boa, demais. Ele virou e falou assim, o pastor isentão, quando eu falei sobre isso. Quando você falou do quê? Porque eu quero amar todos, do lado de lá. Sim. Eu falei, não é isentão, não. É que eu entendo que nós temos que amar. Jesus disse, nisto vos conhecereis que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Minha mãe não me ama. Tá certo. Vou dizer uma coisa, não tem ninguém nesse mundo que te ama mais do que ela. Não duvido. Em segundo, o Pai. Não duvido, ela não me larga. Fez o curativo? Cadê não sei o que? Cara, eu falei, tá tudo bem, mãe. Ela, não tá, eu vou pra aí, não precisa. Ela vem pra cá e torce a vida pra cuidar de mim. Não, esse é um amor que Deus deu para a mãe e para o pai que não existe semelhante. Um filho nunca vai te amar assim. Você não ama a sua mãe como ela te ama, mas você ama o seu filho mais do que jamais ele vai te amar. Concordo. Isto tem a ver com a imagem de Deus. Deus colocou dentro de nós um amor incondicional que ele como pai tem. Mas a paternidade de Deus é interessante, não é só masculina. Embora ele é chamado de pai, ele é chamado também de El Shaddai. Você sabe que a palavra El Shaddai significa? O que é? O Deus peitudo. Hã? Porque Shad é o seio da mulher que alimenta. Ah. Então Deus tem no seu caráter... É o Deus provedor? Não, provedor é outra coisa, é o Jireh. É o Jireh. Não, mas o Shaddai é aquele que dá o leite, alimenta. Ele é traduzido como todo-poderoso. Tá. Mas por quê? Porque o vigor, a vida vem dele. Mas isso é próprio da mãe, que aleita, que compartilha, né, os anticorpos, os alimentos. Esse é o nosso Deus. E Deus coloca isso no nosso coração. Agora,
Jesus, ele amou seus inimigos. Então, quando eu vejo na internet as pessoas, sabe, abrindo o nariz com ódio do outro lado, eu falo, Senhor, não é por aí. Se a gente for lutar essa guerra desse jeito, nós vamos perder. Nós temos que ter, óbvio, eu sou fã das pessoas que lutam, que tem embate, porque tem uma guerra, o profeta ele tem que botar o dedo na ferida, mas a gente não pode deixar o nosso coração ser contaminado pelo império das trevas. Por quê? Porque se a gente permitir, aí nós perdemos a batalha. Agora, eu queria entrar num outro layer, né? Enquanto a gente vai em outra camada, quero perguntas sobre os temas que já abordamos aqui, querido Homer. Vamos lá. Se quiser fazer pergunta, dirija-se ao microfone. A primeira pergunta aqui do João Souza, ele está falando o seguinte, ó. Pastor Lamartine, sendo bem sincero, como que eu sei que isso tudo é real e não é só algo da minha cabeça ou uma forma simbólica da Bíblia de explicar o mal? João Souza. João Souza. O que ele está se referindo é a batalha espiritual? Ou tipo, eu tô sentindo uma coisa ruim. Será que é um mal ou é coisa da minha cabeça? Eu tô sentindo um sinal que pode ser de Deus. É Deus ou é minha cabeça? Sabe essa dúvida? Isso vem de Deus ou é na minha cabeça? Isso vem do demônio? É um ataque do demônio ou simplesmente é uma coisa normal? João, isso você, para saber disso, primeiro você tem que ter uma relação íntima com Deus. Você tem que buscar a Deus. Você, quando busca a Deus, você começa a discernir a voz de Deus. Ele começa a te mostrar, e aí ele vai te dar oportunidade de alguém chegar e te falar, por exemplo, que aquilo que estava no seu coração está vindo dele. Ele vai te dar confirmação. Então, o início de tudo é um relacionamento com Deus. Você tem que buscar a Deus, buscar ao Senhor em oração. Em segundo lugar, você tem que conhecer a palavra de Deus. Por quê? Porque quando você conhece a palavra de Deus, a resposta virá de lá também. Deus fala através da sua palavra. Então, a palavra de Deus diz que você luta contra a carne e o sangue todo o tempo. Agora, se você tem fé na Bíblia, você vai saber que se Deus disse é a verdade. Eu nem questiono isso mais. Óbvio que mas é a minha cabeça, será que não é você? Não. E, gente, Satanás, ele não tem folga. Não tem algum momento da tua vida que você está em trégua. Não tem. Os demônios, eles fazem turnos. Sai um, vem outro, sai um, vem outro. Mas a guerra é constante. Então não tem essa coisa de, não, agora eu estou num hiato, estou numa bolha que eu não estou em guerra. Não, todo tempo você está. Pode até não estar acontecendo nada, né, de especial para você achar que está em guerra, mas está. O inimigo está lá, todo tempo engendrando. Por isso que a Bíblia, quando fala de oração, orando em todo tempo. Porque você tem que estar o tempo inteiro. Sabe quando o soldado, ele está fazendo vigília lá, está lá, como é que chama? Sentinela? No posto. O que acontece se ele dormir em serviço e o chefe, o superior dele achar? Vai para prisão do... Cadeia, vai para cadeia. Né? Por quê? Porque ele está colocando em risco todo mundo porque ele dormiu. Então, nós estamos em guerra, nós temos que sempre orar, nós temos que sempre ler a Bíblia, sempre buscar a Deus, e quanto mais você busca a Deus, mais você discerne a voz do Espírito Santo. Isso é maravilhoso, ele fala conosco, ele fala com a gente toda vez que a gente o busca. Agora, é pela fé. Se a palavra de Deus diz que eu estou em guerra espiritual, eu estou em guerra. Eu fico pensando, né? Nós estamos aqui no Brasil, aqui não tem guerra. Que maravilha. Agora, pergunta para o que acontece quando uma pessoa não está preparada? Vamos supor, você tem... Estou falando aqui hipoteticamente, eu nunca tive arma, nem quero ter. Mas tudo bem, vamos supor se eu tivesse com uma arma no carro. Acho que nem pode, né? Hoje não pode, mas houve um tempo que podia, sei lá. Mas chega um bandido que está acostumado a matar e você não está. Você vai pegar a arma, vai acontecer o quê? Você morre, né? Você morre, porque você não está pronto para aquilo. E ele está pronto. Mas pergunta para uma pessoa que está lá em Israel, a soldada, você vai ver aquela soldada bonita, assim, armadinha. Pergunta para ela se ela vai titubear se ela tem que dar um tiro.
Por que não titubeia? Que ela tá Porque vive em guerra. treinada pra isso. Esse povo está em guerra o tempo inteiro, eles estão preparados para isso. Eles não são abalados de ficar toda hora que houver uma bombazinha, eles já vivem com isso. Mas também, se tiver que agir, eles não pensam. Por quê? Porque eles estão em guerra. Espiritualmente é assim, nós temos que estar prontos todo o tempo. Então, respondendo ao João, querido, você está em guerra. Se você tem alguma coisa que você está sentindo, você não sabe se vem de Deus, busque ao Senhor. Busque ao Senhor. Ore a Deus, tenha uma vida de oração, tenha uma vida de busca, tenha uma vida de leitura da palavra e Deus vai falar com você a respeito disso. Ele vai te dar experiência de você discernir. Como, por exemplo, eu comecei essa campanha e não me falei, vou fazer a campanha, mas não me preparei para a primeira live. Simplesmente o dedo do demônio foi lá e impediu de eu fazer a primeira live. Eu falei, miserável, né? Você quis atrapalhar e já entendi. Já entendi que eu tenho que ter guerra. Então, hoje, o dia todo, eu estou orando para que em nenhum dia desse processo que eu possa realmente ser pego de surpresa de novo nesses 50 dias e não ter, obviamente, aquilo que eu tinha por objetivo completado porque eu não me preparei. Então, temos que estar cientes que a guerra é constante.